Oi, oi. Vamos dar uma olhada como que a gente acessa os dados vetoriais do Instituto do Meio Ambiente de Alagoas. Então, aqui numa ferramenta de busca, né, o Google em Alagoas, a gente vai entrar aqui no site do IMA, al.gov.br. A gente tem essa aba aqui, ó, serviços. Aí nós vamos para download. Aqui nós vamos baixar dados vetoriais, tá? Download de dados vetoriais. O IMA, ele disponibiliza uma série de dados. Ele coloca aqui disponíveis, por exemplo, né? Vertentes, uso do solo, e aí a gente vai ver que tem, na verdade, 35 páginas com esses dados. O IMA, ele coloca cada arquivo separadamente aqui, então é importante se atentar que não adianta só baixar um deles, porque não vai abrir, lembrando sempre que um arquivo do tipo shapefile, ele vem acompanhado de pelo menos outros três arquivos, que é o SHX, o DBF e então o SHP. Então, se vocês olharem aqui, quando a gente coloca o mouse passando aqui no arquivo, aqui na parte inferior esquerda, a gente tem o nome do arquivo completo. Aqui nessa. Vocês conseguem perceber? A hora que eu tiro o mouse para apontar a área, ele sai. Então, esse aqui, por exemplo, ó, QPJ, SHP, SHX. Então, quando nós formos baixar o arquivo que for interessante para o desenvolvimento do nosso projeto, é importante baixar esses três arquivos, que seria, então, o SHX, o SHP e o arquivo DBF, tá? Pode também abaixar o arquivo da projeção, enfim, mas pelo menos esses três para que consiga abrir. Então, por exemplo, né, vou aqui mais para frente, unidade de conservação. Deixa eu tirar um pouquinho o zoom aqui para poder ver todo mundo numa tela só. Ctrl menos, né? A gente tira o zoom e fica para visualizar aqui todo mundo junto. Usinas, unidades de conservação. Interessante notar que ele já coloca aqui o sistema de coordenadas, né? O código EPSG 4674 significa que os dados eles estão no sistema de coordenadas geográficas, né? Latitude Long tem a informação aqui e no datum Sirgas 2000, né? O datum brasileiro. Então, essa combinação de Sirgas 2000 e as coordenadas geográficas, esse é o código para essa combinação, né? 4674. Então, vamos passar aqui um pouco para frente. Eu vou baixar. Ele está no sentido inverso, né? Da ordem alfabética. Eu vou baixar aqui os municípios de Alagoas, tá? Então, vou baixar esse aqui, a gente pode observar, é o SHX, ele vai baixar, cliquei nele, vou baixar aqui nessa área. Municípios, baixou o SHX, aqui esse segundo é o SHP, vou baixá-lo também e vou baixar o DBF. Esse aqui. Pronto. Com esses três arquivos, então, baixados, é possível, então, abri-los no QGIS. O primeiro passo a ser feito, então, é definir o sistema de projeção e coordenadas do projeto, tá? Então, a gente observa aqui como padrão, ele vem nesse sistema, né, 4326,
que é o WGS84, o Datum WGS84, com o sistema de coordenadas geográfico, a gente vai usar o mesmo sistema dos dados do IMA, que é o SIRGAS 2000, com o sistema de coordenadas geográfico Latitude Long. Então, a gente define que é esse código 4674, como a gente viu lá nos dados do IMA, ó, 4674, é o que a gente. Ou poderia ter colocado aqui direto, né? 4674, ele também define. Então, definido, a gente vai estar com o sistema conversando, né, direitinho, sem nenhum conflito. E nós podemos abrir aqui então o arquivo. A forma mais fácil, né, que eu acho super simples de abrir o arquivo, é pegar o shapefile lá no meu Explorer e simplesmente arrastar ele, o arquivo SHP, arrastá-lo para a área de desenho. Com isso a gente, abre ele aqui. Bom, ele voltou para o 4326. Vamos de novo colocar o 4674. Aplicar. Ok. Para não ficar com nenhum conflito. É sempre bom observar isso. E a gente pode aqui dar uma olhada na tabela de atributos desses dados. Então, a gente tem três campos aqui, uma identificação, um geocódigo aqui e o nome do município. Observem que o nome do município, ele se encontra aqui desconfigurado, né, não escrito da maneira correta, principalmente em palavras que têm acentuação, né? Água Branca, União dos Palmares, Viçosa e assim sucessivamente. Isso acontece porque é necessário o conhecimento da codificação da fonte dos dados, né? Dificilmente a gente vai saber qual que é a codificação. Em geral, no Brasil, se usam três codificações. Eu vou mostrar para vocês onde estão elas. Na verdade, a gente pode, quando importa um arquivo vetorial, dizer se a gente sabe qual é essa codificação, selecionar aqui qual dessas, essa codificação da fonte de dados é utilizada neste dado especificamente. Mas muito dificilmente nós temos essa informação junto com o arquivo. Então, uma forma, né, de se fazer algum teste, né, para mudar, para ver se corrige isso, é vir aqui, né, no Layer, clica com o direito do mouse, Propriedades, aqui na aba Fontes, a gente pode então alterar essa codificação da fonte de dados. Então, aqui ela está como System. A gente pode mudar. Normalmente no Brasil são utilizados três diferentes codificações: a System, a UTF-8 e a CP-1252. Mas eu já posso adiantar para vocês que essa 1252 está aqui. Mas eu posso adiantar que para essa fonte de dados aqui do IMA, nenhuma delas foi utilizada, porque ela não corrige, né? Posso dar uma mostrada aqui, mudar para UTF-8, aplicar, dar OK. Se a gente abrir de novo a tabela de atributos, a gente observa que ele altera, né? Não tem mais aquela quantidade de caracteres, né? É só esse símbolo aqui, esse losango com uma interrogação no meio, mas não é uma correção. Então, e a outra fonte também, a CP1252, também não corrige
esses dados do IMA. Então, só queria mostrar para vocês que, né, existe essa possibilidade de correção, é possível tentar, né, pode-se tentar para ver se encaixa. No caso aqui dos dados do IMA, não se encaixa. Então, uma alternativa, né, como a gente tem 102 municípios em Alagoas, nem todos são acentuados, né, alguns deles, sim, é fazer isso manualmente, né, vir aqui, alterar para modo de edição, e é possível, então, com dois cliques aqui na aba, fazer isso manualmente, União dos Palmares, e aí seguir com essa Viçosa, opa, essa forma aqui manual, né? Não é a mais adequada, mas é a possível, uma vez não sabendo qual que é o código, né, desses dados. Aqui é Coité do Noia. Bom, não vou alterar todos aqui nesse vídeo, aqui era só para a gente ter uma ideia. Então é só apertar aqui de novo o modo de edição, né, que ele pergunta se vai salvar, se vai descartar, a gente salva. E aqui a gente tem então esse download dos dados do IMA, né, e alguma abertura desse dado aqui no QGIS e algumas primeiras ideias, né, relacionadas a essa edição da tabela de atributos. A gente fica por aqui, até o próximo vídeo.